Boa noite, Jesus, seja muito bem-vindo. Nós vamos orar a Deus agora à noite mais uma vez, vamos clamar ao nosso Criador, vamos pedir a orientação de Cristo para descansarmos e confirmarmos o cuidado e a proteção de Deus. Esse Deus extraordinário, maravilhoso, que cuida, que ampara, que protege, que está sempre conosco. Tenho certeza que amanhã nós teremos um dia melhor. Tenho também convicção de que Deus, enquanto você dorme, estará trabalhando. Porque a palavra do Senhor declara que o Senhor de Israel, né, o guarda de Israel, não dorme. Aquele que fez o ouvido, ouve. Aquele que criou o olho, enxerga. Ele vê tudo, inclusive as tuas lágrimas que derramam no coração. Deus tudo conhece, tudo vê. E acredite, mesmo que você não sinta, Ele está aí do seu lado. Ele ama você profundamente. Ele ama você de uma maneira tão real, tão extraordinária, que Ele escolheu morrer por você. Deus morreu através do Filho, através de Cristo. E que alegria podermos saber que somos salvos, porque existe um Deus que ama, um Deus que escolheu cuidar de nós. Há um texto na Bíblia maravilhoso que eu quero repartir com você antes de orarmos. Mas se você chegou aqui pela primeira vez, tem gente que já me conhece há muito, muito tempo. Mas o meu nome é Ivan Saraiva. Eu desenvolvo um ministério junto com muitas pessoas, que abraça católicos, evangélicos, espíritas, gente que acredita em Deus, gente que não acredita. Esse é um ministério que vai chegando a corações improváveis. Pessoas que estão sem igreja, pessoas que já frequentam a igreja 10, 15, 20, 40 anos. Aqui é um lugar de paz. É um lugar onde nos encontramos todas as noites, às 8 da noite. E aqui a gente se encontra em Jesus. Se alguma coisa estiver afligindo você, se você está com o coração pesado, um nó na garganta, faça o seu pedido de oração aqui nos comentários. Nós vamos interceder, orar, clamar, e você verá a mão de Deus, o mover de Deus na sua vida. Então se inscreva no canal, ative o sininho aí das notificações. Aqueles que quiserem e desejarem, compartilhem essa mensagem. Juntos nós vamos pregando o Evangelho, tá bom? Deus te abençoe. Olha que lindo esses versinhos que eu vou ler para você. Romanos, no capítulo 8, no verso 38, diz assim: pois eu estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem qualquer dos poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Nada separará você do amor em Cristo Jesus, porque os laços de amor são eternos, os laços de salvação são eternos. Por isso, entregamos tudo que temos e tudo que somos ao Senhor Jesus e confiamos nele para tudo, inclusive para a salvação nossa, dos nossos filhos e filhas, netos e netas. Por isso, cada dia aqui no Boa Noite Jesus, nós entregamos um pouquinho de nós para que Cristo transforme, mude e molde a cada um de nós. Entregamos toda a nossa ansiedade a Cristo, lançamos sobre Ele e Ele tem cuidado de nós. Vem experimentar de maneira simples e profunda uma noite de paz, uma noite de descanso. Você que tem insônia,
Você que acorda no meio da noite e não consegue mais dormir. Você que dorme 8 horas, mas parece que dormiu 3 horas, porque não consegue descansar. Você que tem pesadelos. Você que acorda gritando e assustado. Você que infelizmente passa pelo pavor noturno, né, a paralisia do sono. Venha fazer parte desse lugar, desse ministério. Compartilhe, vamos juntos. Nós passamos os últimos segundos da nossa noite conversando com Jesus e passamos os primeiros minutos da manhã com Jesus. Venha participar, é de graça. Eu tenho certeza que o Espírito de Deus vai compelir você a sair falando, compartilhando, porque as bênçãos estarão abundantes na sua vida, eu tenho certeza disso. Que Deus te proteja, Deus te cuide, te guarde. Saiba que nada, nem ninguém poderá separar você do amor que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Amigo, esse ministério aqui, ele é mantido por amigos e colaboradores, homens e mulheres de fé que escolhem ajudar esse ministério porque percebem que esse ministério ajuda milhares e milhares de pessoas. Existe um jeito rápido, fácil, simples, que você pode contribuir. É a chave Pix, que agora aparece aí na sua tela. É ministerioivansaraiva@gmail.com. ministerioivansaraiva@gmail.com. Eu gosto sempre de explicar, lembrar e falar, olha, se você for tentado a imaginar que porque esse ministério é uma bênção muito grande, e você fazer uma oferta, doação, exercer sua fidelidade cristã aqui, se você acha que isso de alguma maneira vai trazer alguma vantagem espiritual para você, não faça doação, porque não é assim que funciona, tá? Deixa eu explicar para você. A nossa oferta, o nosso dízimo, a gente faz isso por duas coisas muito claras na Bíblia. A primeira é por obediência. Deus nos orienta a fazer isso. A segunda coisa, a gente faz por gratidão. A gente faz uma doação, uma oferta, porque Deus já nos abençoou e porque nós queremos que esse ministério vá mais longe. É uma forma de evangelizar. Talvez você não possa fazer uma edição de vídeo, talvez você não possa gravar o vídeo, talvez você não possa nos ajudar com todo o equipamento tecnológico, mas talvez você possa fazer uma doação como gratidão a Deus. Se esse for o caso, se não for fazer falta a você, você pode ofertar. Mas é claro, ore a Deus antes. Deus vai guiar você, se você deve fazer ou não. Se você deve ofertar aqui ou em outro lugar. Se você vai exercer sua fidelidade cristã nesse ministério ou em outra igreja. E também o valor. É o Espírito que tem que mostrar para você. Por isso, eu quero dizer que não existe bênção especial para quem faz uma oferta aqui. Existe uma bênção especial para todos nós, você ofertando ou não. Entende isso? Espero que tenha ficado claro. Mas eu e todo o ministério aqui agradecemos, porque sem você, sem a sua oferta, seria impossível desenvolver esse movimento espiritual. Um grande abraço a você, que Deus te abençoe e te proteja. E agora eu te convido para juntos orarmos a Deus. Bondoso Pai, Criador dos céus e da terra, obrigado porque nada pode nos separar do teu amor. Nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem demônios, nem poderes, nem altura, nem profundidade. Nada pode nos separar do teu amor. Obrigado, porque o Senhor nos ama de um jeito que nós não conseguimos amar, mas nós recebemos com profunda gratidão, porque sentimos esse amor todos os dias. Obrigado, Pai, porque cremos que o Senhor nos dará uma noite de paz, uma noite de
restauração e que amanhã, um novo dia com problemas, lutas, desafios, sonhos, o Senhor estará ao nosso lado, porque o Senhor escolhe nunca nos abandonar. Permaneça conosco, Pai. E agora todos juntos vamos orar a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Fique agora com 4 minutos de música cristã instrumental. Uma música linda, suave, que vai encher o teu coração de paz. E nesses minutinhos, ore a Jesus. Desenvolva a sua intimidade real, a sua espiritualidade com Cristo. Ore, clame. Eu quero te encontrar aqui amanhã, viu? Aqui no YouTube, Ivan Saraiva 7. Quero te encontrar aqui 15 para as 6 da manhã no Bom Dia Jesus. Um grande abraço para você, tenha uma boa noite e até amanhã. Thank you.